Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 92, dos versículos 1 ao 4, do 12 ao 15. Bom é louvar ao Senhor e ao teu nome, ó Altíssimo, cantar louvores. Anunciar de manhã a tua misericórdia e à noite a tua fidelidade. Tangendo a lira e a cítara, com a harpa em harmonioso acorde. Pois me alegraste, Senhor, pelos teus feitos. Exultarei nas obras de tuas mãos. As pessoas justas florescerão como a palmeira, crescerão como o cedro no Líbano. As pessoas plantadas na casa do Senhor florescerão nos átrios de nosso Deus. Mesmo na velhice frutificarão, serão viçosas e florescentes, para mostrarem que o Senhor é reto, o qual é a minha rocha e não há nele injustiça. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, dos versículos 6 ao 8. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Hoje, oremos pelo povo brasileiro, oremos por toda a humanidade, oremos por justiça social, por paz. Oremos por nós. Ó Deus, Criador e protetor de todo gênero humano, intercedemos humildemente pelas pessoas de todas as classes e condições. Digna-te fazer-lhes conhecidos os teus caminhos e manifesta a todas as nações a tua eterna salvação. Pedimos especialmente a favor de tua santa Igreja, a fim de que ela seja de tal maneira guiada e governada por teu Espírito Santo, que todas as pessoas que professam a fé em teu Filho sejam conduzidas no caminho da verdade e da fé, em unidade, paz e retidão. Confiamos, finalmente, à tua bondosa mão, todas as pessoas que, de qualquer modo, se achem aflitas ou perturbadas, na consciência, no corpo ou na situação da vida, particularmente aquelas por quem as nossas orações são desejadas. Suplicamos que as confortes e alivies em todos os seus problemas, dando-lhe paciência no sofrimento e força para vencer as aflições. E isto nós te rogamos, por amor de Jesus. Amém. Oremos pela paz. Oremos pela justiça que produz a paz. Bondoso Deus, Criador do Universo, em tua graça, nossos olhos vislumbram novos horizontes, onde as pessoas oprimidas conhecem a libertação, as entristecidas, a alegria, o mundo fragmentado, a unidade. Que a utopia do teu reino esteja acesa em nossos corações. Que nossos passos sejam de esperança. Nossos braços trabalhem pela paz.
e que nossos lábios proclamem uma súplica de amor pela vida. Mediante Jesus Cristo, o Príncipe da Paz. Amém. Oremos por justiça social. Oremos pelas pessoas que foram colocadas em condição de miserabilidade por conta desta política econômica perversa que empobrece o nosso povo. Oremos pelas pessoas desempregadas. Oremos pelas pessoas em situação de rua, pelo povo da periferia das nossas cidades. Oremos pelos excluídos e marginalizados. Oremos, Deus eterno, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida a não ser a força do amor, guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo e na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, o Salvador. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem. Oremos pelas pessoas que atravessam grande tribulação. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram, que vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Deus, Pai de amor materno, tem piedade do povo brasileiro, tem misericórdia de nós, Senhor, diante dessa situação em que nos encontramos. Ouve nosso pranto, ó benigno Senhor, pois já não temos a quem recorrer. Falta-nos auxílio, estamos em desespero. Manda-nos pessoas para que em teu nome trabalhem pela nossa proteção e defesa. Aumenta a nossa fé, para que possamos resistir a essa provação, na certeza de que, ao fim de tudo, ninguém ficará em desamparo. Pois Jesus Cristo é o nosso Senhor, e por sua ressurreição nos dá vida, e vida em abundância. Amém. Deus Pai de amor materno, infinita misericórdia, infinito amor, Deus Pai bondoso, derrama bênçãos de saúde na vida de todas as pessoas que agora se encontram enfermas. Deus também consola, ampara a angústia, o sofrimento das famílias que se encontram enlutadas. Conforta, Senhor, os seus corações, as fortalece. Dá a ela a esperança da ressurreição, da vida plena. Querido irmão, querida irmã, mais uma noite coloco diante da presença de Deus os pedidos de oração do chat, os pedidos de oração nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Nós te suplicamos, Senhor, escuta a nossa prece. Derrama, Senhor, tua graça, tua misericórdia, o teu amor infinito. Querido irmão, querida irmã, faça agora, neste momento, sua prece, sua oração. Thank you.
Oremos. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que teus anjos guardem as que dormem, cuida das enfermas, Cristo, Senhor. Dá repouso às cansadas, abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem, compadece das aflitas, defende as alegres. Tudo isto te suplicamos somente por teu grande amor. Amém. Façamos agora a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. Confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos e nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suave sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, agora e para sempre. Amém.